como se iniciasse uma gira de umbanda, como se iniciasse um ritual xamânico, como se iniciasse um louvor a Lúcifer e Exu. Abre-se agora as portas da percepção. Kano, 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 Kano. Ekanore, kanore, ekanore, kanore, ekanore, kanore, ekanore, kanore. Kano, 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 kano. Marakaina kaina, marakaina kaina, marakaina kaina, marakaina kaina. Maracai yo yo yo, maracai yo yo yo, maracai yo yo yo, maracai yo yo yo. Yo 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 yo. Itamake parane, itamake parane, itamake parane, itamake parane. Kano, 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 kano. Ouch, ouch. É noite. Chega-me lenta a embriaguez do sono. A música tardia do cansaço, e sobe nesta hora aos olhos uma noturna tontura. O flácido húmero das pálpebras verga-se ante o lesto esforço de o manter acordado para o seu músculo, para o seu ofício de observar. Um súbito magnetismo se me afigura, um pêndulo entre o vivido e o sonhado, entre o querer, essa imediata possibilidade, e o poder, essa possessiva ou obsessiva matéria. Gira a órbita do pensamento ou do sonho quando, emboscada, a insônia pede-se uma trégua. Aí cerram as cortinas entre as brancas paredes do silêncio, e deixo-me consumir por este ignoto mundo que se me entra. Vagueio em suas paisagens, seus aromas, sua carne interior. É um autoconhecimento o sono, pensado dessa forma, um interstício entre as páginas do tempo, a luz sombria da noite e o claro enigma dos dias. Todavia é com ele que celebro o devir que espreita pelas janelas do amanhecer, iluminando cada passo com luz de ferro, trazendo para dentro da vida o peso da história. Se o branco dos olhos fuge, se o som nada mais é que a falta do silêncio denso, então as árvores falam o tal dialeto próprio, porque é no remanso das cavidades das pálpebras que as palavras mugem, trucidando no poema a mudez taciturna da incompletude. Sei da dificuldade de chorar, da ausência de pétalas mansas de luz resplandecendo. Como no mesmo prato distraído fumo um cigarro preto e vejo que a solidão imita o céu infinito e escuro e inerte. A solidão emanava bromélias tácitas a pairar sobre as sombras, erguendo o solo e o elevando aos pés da dança. Faço da ausência uma carga preenchida por vazios palpáveis, porém inefáveis. Faço da branca de neve um deserto de sentimentos. Faço de centímetros, quilômetros, pois eu sou um cometa que rasga a abóbada com a delicadeza de um cavalo trotar estrelas por entre as pegadas do infinito.
Costumo anoitecer para dentro de mim, antes que a própria noite aconteça, para que, em sequência, o dia claro amanheça. É bom ter este outro lado polar na minha cabeça, as estrelas cintilando por dentro de algum globo invisível, o retinir de alguma prata e a fábula da sua luminosidade, a desarrumação das cinzas constelares, a rota dos astros, as predições do horóscopo, o dilentar do ourives e os segredos dos planetas intransponíveis. É bom poder sentir a noite quando ainda é dia, anoitecer o sol, aluar as manhãs. Posso acender com um beijo as lamparinas nos teus lábios, adormecer os meteoritos no teu peito e amar-te, assim, com o vagar noturno dos relógios. Tenho este espírito notívago em mim, e é nele que essas fórmulas acontecem. Tardar o escuro para que a noite permaneça, e inventar a luz para que o sonho se esclareça. Encharcado de insânia, protuberante, profundo, os bares estão abertos, são 6 da manhã. Busco meu brio em uma garrafa de vinho barato. Invento a palavra no silêncio. Recrio Deus. É difícil ferver sílabas dentro de uma panela contumaz. É mais fácil enrolar um cigarro, para que então eu esmoreça. O descanso é breve no silêncio. Ouço pétalas torrencialmente frenéticas rodando, trotando. Os pensamentos não cabem mais dentro da cabeça. Somente o orvalho serenado da lua entumece meu cérebro. Perpétuo murmúrio da solidão. Estou só. O que aguardo? Um mar irrompe de dentro da mente, naufragante declínio. Uma ponta de lança perfura meus pulmões. As casas tombam uma por uma para dentro dos sentidos. O estrondo de uma boca imbecil que cala o tempo. O galo se rompe em pequenos gritos. Estridente choro dos quietos, onde rondam os corvos famintos, onde perpetua a luz, onde vociferam arpejos desarranjados ou fora do compasso, onde camas flutuam nas nuvens, onde eu perdi a direção, e eu sangro no instante exato, qual perdi o controle para um demônio que sabe dançar. Da forma celeste irrompe, imponente, a árvore lunar, vegetal corpo da claridade, com estelares gramíneas à volta, bebendo pelas raízes flutuantes a escuridão que a cerca e engrandece. Por isso a noite é um fruto que amadurece à medida que o dia escurece, e por isso esse aroma próprio, o sabor impreciso fluindo entre o sono reconfortante ou a tontura da insônia. A luz breve, outras vezes longa, testemunha a movível dialética das suas fases. A face descrita das estrelas, a cidade que adormece no colorido das lâmpadas, esses espelhos apagáveis da incandescência. À entrada das casas, um vigia é a sua parte acordada, uma vírgula, um desvio ao manual biológico do repouso à condição noturna da dormência. Diviso, nesse instante, o nascer do poema. As estátuas que se falam pela primária linguagem do silêncio pedem-me, em seus gestos estáticos, que escreva a versão da sua história, a verdade pisada como uva e que a bebemos como um vinho, porém com medo de embriagar. Aceno-as com a caneta quase imbricada à mão. Mas antes visto a utopia, este tecido que aqui leva o nome de loucura, e seguidamente escrevo o que se traduz por dentro dos seus bustos sonâmbulos. Falam-me de Deus, da sua grandeza, mas falam também da pobreza, da vergonha ambulante pelas avenidas, das crianças molestadas e dos dias que cada vez mais tardam a clarear. Digo-lhes, o sol é um menino e precisa de um colo onde abraçar. Então já ele volta. Sosseguem, portanto. Contudo não se calam e nisto mostram-me nos teus rostos as feridas abertas da miséria, as aldeias subjugadas pelas guerras, e eu, em face disso, grito. Grito e quase se solta o coração das veias. Sinto o ar a fugir dos pulmões que o estendam, e no ápice o corpo desfalece, com o peso da sua cabeça que entontece. Não há outro remédio que não seja o amanhecer. Choro por isso as lágrimas de pedra das estátuas. Sei das coisas pequenas que rondam as estrelas.
Sei do mármore cinza do silêncio que soterra. Há 26 anos a vida era uma metamorfose no ventre conciso da minha mãe. Era errado trotar com os pés dentro do ventre. Sei que quando um coração habita o outro, e quando uma omoplata completa a outra em temível distensão, o paraíso hesita. Lá dentro do fogo e ferro da calunga, entre a poesia estendida ao longo do corpo denso de um camaleão, ao longo da queda dos astros, dentro, pendido para o vazio do fundo final, desmorono para dentro, como uma máquina de moer paisagens, como se o ritmo do poema interpretasse as palavras como um ser completo. Sei das coisas pequenas que rondam o imo dos seres, mas sei também da dificuldade da larva em transmutar no veneno de fogo, das larvas que rastejam o âmago das moscas. Sei da semente dos dias que traz consigo a morte, e nada mais resistirá à colmeia do tórax. Sei como não conheço outra voz senão a do mar, dos rostos borrados, lumiando e enternecendo. Eu sou uma fábrica fantástica de produzir metáforas, qual jamais domiciliou-se na quietude de todas as palavras pensadas, mas jamais proferidas, apenas sonhadas. Entra na noite como quem entra numa cidade obscura, como quem, sem dar por isso, encontra o que a sua sede procura. Viajante de si próprio, clandestino, dentro, guia-te uma memória turva e os mapas que os teus olhos baços inauguram não passam senão da ilusão, que é a tua própria loucura. Entra na noite como se nela presistisses, boreal aurora que prediz o lume passante dos dias. Deixa que te rasguem os passos que entretecem as manhãs e veja como te é perto este além inacessível. Entra na noite como se não houvesse mais tempo, como se o sonho se erguesse à casa onde os beijos são as mais frescas das águas. Entra na noite como se entrasses no teu próprio coração pulsante, transpirado, como se quisesses agarrar as chamas dentro de um vulcão. Entra na noite, só. Nada perguntes do seu relevo suspenso, suas paredes cegas, suas mãos cansadas. Nada interrogues sobre as suas centelhas apagadas, seus ruídos mudos. Penetra pelas frestas imaginadas. Na bagagem o sol é o teu pão, quando a manhã for sede, a fome que augura a tua caminhada. Cedo descobrirás um pórtico, um arco, uma torre, talvez um espelho com o teu rosto para que nele grafe-se o espanto ao tomar que a noite é um corpo definido, que vive no exato lugar onde assentam os teus passos, os teus medos, as tuas angústias, porque a noite não tem sombras, a noite é a tua sombra. É fácil abrir a boca do céu e cair para dentro dela. É fácil estremecer a cabeça e entupir os labirintos. Se aquele fragmento do teu aroma fugiu nas memórias insaciáveis que adormeciam nas sombras das palavras eu te amo. Se a mãe que amamenta o filho restitui um ego cravejado de balas por onde dormem os vagalumes, dali então sairá o dia. Renascerá o sol dentro de uma terra desolada, de seres humanos perdidos e assustados. Pois é fácil para conceber uma ideia coletiva. É difícil se equilibrar nas brasas incandescentes do medo. Se eu nasci ou me construí, com falhas, se tua boca não umedecesse a flor do deserto que habita o corpo vazio, tal seria o movimento de uma estrela, impelindo para dentro mares gravitacionais que pesam o peso da consciência em alerta, desperta. A minha maior dificuldade é aceitar que tudo será esquecido, que nada importará no futuro. É difícil reagir ao vazio. É difícil atentar contra uma vida efêmera e incerta. É difícil dizer palavras antes da morte. Será que você realmente viveu? Será que seus olhos marejaram o suficiente para irrigar o outro? As nossas vidas deixarão uma cicatriz na existência. E toda vez que o universo se sentir sozinho, ele olhará para aquelas marcas e sorrirá. Pois saberá que um dia fomos vivos, fomos vibrantes, com o coração quente na boca e a alma tombando para fora dos olhos, a caminhar. Trôpego, o lume dos sonhos sossobra por entre os abismos da cegueira noturna e desfaz-se em finos estilhaços de luz sobre o assustado bater do coração do medo. Apressar-se-á o amanhecer para confirmar-lhe o veredito. Antes, porém, balouça
o seu aroma de fogo no logro ilusório de alumiar o futuro. Alguém o avise do aproximar da tempestade. Em breve apagar-se-á tudo e todos, o claro e o escuro, para que se dispa a razão, sem o poder do pudor, a vigiá-lo. Todavia, cá, nessas grutas insones da noite, onde archotes sombrios ardem, ainda jorra sem estanca o sangue ferido dessa luz que ressuscita as manhãs. Há uma luz, dividindo o pavimento do coração. Há uma luz, transfixada no azul celeste. Há uma luz, encarando a esperança, e dentro da esperança há uma luz. O lume negro de sombras e boitatás, o inconveniente modelo da perfeição rutilando, o sol mofando na arquitetura idílica dos oceanos. Há uma certa luz no final de todas as coisas. Diviso no poema o rasgar sibilante da tempestade. Os olhos movidos a óleo emolduram telas sobre acrílicos e infinitos tracejos de estrelas que se espera venham a incendiar. Retomo, no entanto, o fluxo inicial da palavra, a paisagem entrecortada que o poema emana e as lágrimas que despontam, não de tristeza alguma, mas a constelação de sentidos que ainda não logrou alcançar sua aura. É noite. Esta autoestrada sem faróis seguem-na apenas os sonhadores, com a bússola apertada entre os polos do coração. Não há outros segredos para lá do que já foi descoberto. Entretanto, o que foi descoberto? Nada, a não ser o silêncio. Nada senão este inventor de universos para revolver o poema de tempestades. É este o mistério de uma folha em branco. O silêncio, sua legível grafia, sua sideral astrologia. Da noite resta apenas a matéria dúbia do escuro, o lençol sedoso por entre o fogo fato do crepúsculo e as cinzas luminares da aurora. Fora dela, uma corja de grilos assalta a quietude, a lua uiva para a fome dos caninos, e uma mulher perde-se por dentro das estações da cidade, com seus passos largos atravessando minha carne. Do amor nada se diz, até porque no poema reina a vontade do indizível. Também o amor tem outras formas de se mostrar, por isso não cabem nem na noite, nem no poema, e muito menos nos tristes aposentos, onde vós engravidais de efêmeros enganos. Retorno outra vez ao poema. Recolho a tempestade e guardo algures dentro da alma do poeta. As flores fulminadas ardem noite para fora do universo. Dentro dos olhos fechados a Via Láctea urge, dominando aos poucos a estrutura da língua. E eu agradeço às estrelas, por vezes breves e imaculadas, a tilintar no céu de agosto. Então, inunda-se o peito feito ferro e fogo, lodo e ferrugem. Os passos nas bordas se erigem em tremendo ardor, fulgurando a inércia de um besouro ou a metamorfose de uma borboleta, nas mãos pálidas de novembro, nos cálidos lírios oxidados. A primavera é como uma chama, os espinhos da garganta revolvem para dentro da consciência. Paro no meio-fio, chuva e silêncio escorriam pelos meus dedos frios, sigo a loucura da água até o sul dos sentidos, floresço. No âmago da terra, enraizando-me profundamente, quase obtuso, floresço. Enquanto as flores fulminadas ardem peixes que mergulham no sangue negro da aurora, escrevendo começos que findam velozes e fins que recomeçam sem razão no horizonte, como se soubessem sonhar através de um grão. Nos olhos a paisagem repousa os meridianos cansados da geografia. Ao longe, uma ilha debate-se desesperadamente na espuma. 2 turistas andaluzes passeiam o bronzeado dos seus corpos. Um castelo emerge da úmida areia que os dedos longos da menina arquitetam, e um cão corre atrás do sol, agitando a sua grácil cauda, que se deita sobre o tênue tecido do horizonte. Tudo é mar à volta, e um punhado de palmeiras absortas. Sobre a velha esteira, 2 amantes conversam sobre temas abstratos, enquanto desfolham a revista que os transporta a inusitados destinos. Samoa, Fiji, Barbados, Macau,
Madagascar, Katmandu, tudo é mar à volta, e agora que de súbito a noite se interpõe, misteriosa e altiva, já não falo do azul, mas do outro, o mar vermelho de sangue que em Mogadisco amputa os braços, as pernas e a esperança de uma criança para alimentar os abutres que planam sobre a fria datilografia do The Wall Street Journal, ou os que assambarcam o preço dos diamantes nas ruas tristes de Libreville. Tudo é uma questão relativa. Terrorista pode ser quem tem um lápis apontado a uma folha. Bastam 3 versículos de um qualquer livro para que a morte te chegue. Ridícula como uma carta de amor. Gastas pelo tempo estão as moedas de prata, as mesmas que fazem novos Judas beijarem outros homens, ou as que fizeram Jesus ser roubado e esfaqueado aos olhos de todos, aqui perto, no Chiqueleme. Neste país onde escrever é crime, eu escondo meu diário como quem esconde sua munição. Um livro de viagem. Amor, morte. Amor e morte. O amor e a morte. O amor e a morte. Um livro de viagem. A viagem é o livro. Amor, morte. Amor e morte. O amor e a morte. O amor e a morte. Um livro de viagem. A viagem é o livro. Vem chegando os espíritos, o espírito vem curando todos nós, vem curando o corpo todo, vem curando o coração, vem curando o pensamento. Ara, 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 ara. Vem chegando a jiboia tá curando. Vem chegando a jiboia está curando. Tá curando todos nós, tá curando o corpo todo, tá curando o coração, tá curando o pensamento. Ara, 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 vem chegando um gavião tá chegando todos nós, tá curando o corpo todo, tá curando o coração, tá curando o pensamento.
Fora por um pedaço de céu que eu a vi partir, caminhando em direção ao nada. Fora por um pedaço de terra, fora por um momento que a respiração falhou, que o ar se arrefeceu em cinzas. O negrume do meu coração, humos olvidados da aurora, transborda espíritos sobre o céu de novembro. Como eu seria capaz de falar amor sem soletrar teu nome? Nome este que é o sangue do meu sangue, que alimenta as raízes da minha existência. Porque se hesito, se me calo, então as espumas das ondas invadem meu jardim. Onde mais seria necessário plantar fragor? No nome das coisas, dizes. O ruído estremece meu corpo em queda. Fora por um pedaço de céu que eu quase me fui em brasas. Queimam as tulipas, ruge a noite, quem sou eu? Me diga a razão disso tudo. Se há certeza de eternidade no amor, haveria sobre nós um Deus que canta e sangra. O amor é eterno. Passam-se dias, décadas e milênios. Tudo irá ruir. E quando não houver mais nada, aí o amor fulgurará. Justamente no momento entre o dia e a noite, no momento em que se percebe a ausência de desamparo, o amor triunfará. Porque somos feitos disso, de carne, osso, vísceras, sopro e amor. O amor criará um peso e tudo irá orbitá-lo. Tudo por um pedaço de céu que quase me engasgou, que me fez tropeçar e cair, dentro do abismo das palavras que me sorvem. Amor, amor, morte, morte, morte. Amor, amor, amor e morte, morte. O amor, o amor, o amor, o amor. O amor, o amor, e a morte, e a morte. Enquanto me ia dirigindo para casa, na rua entre o meu local de trabalho e a outra rua que me leva até o sítio, onde comumente se bebe alguns copos e ensaia-se muitas vezes alguma conspurcação, foram-se me chegando as imagens de algum passado, onde se abrigara, inquieta, a infância. Destemidas, as crianças percorriam ladeiras cabeça dentro e remexiam a mobília da memória, de tal modo que, entontecido, fui dar não à casa, mas ao lugar onde podia afundar aquelas lembranças. Não fora, no entanto, por alguma tristeza que se tenha eivado ao meu estado de espírito. Muito pelo contrário, as crianças não levantavam com uma mácula que as ensombrasse a alma. Por isso aquele sorriso afoito, as mãos atarefadas na mecânica de erguer à boca os grãos de sal e pedaços de manga verde. Outras havia que se agarravam aos carrinhos de arame numa insuspeita perícia, ou as que flutuavam no imaginário voo dos baloiços. Senti-me aos poucos aquele objeto imovível e já vislumbrava os braços empurrando-me sobre as areias do tempo, como se por milagre ou pura ciência fosse roncar o motor que ali inexiste. Alfinetei ainda mais a memória para que não se rasgasse o pano do meu pensamento. Puxei o copo entre mim e o olhar frio do balconista e senti a mão úmida, do mesmo modo que como desce a lágrima. Estou só. Onde estão meus amigos? Onde estão meus amigos? Onde estão meus amigos? Amor, amor, morte, morte, morte. Amor, amor, amor e morte, morte. O amor, o amor, o amor, o amor. O amor, o amor, e a morte, e a morte, e a morte. Sobre a violeta coragem do mar, sobre a expansiva voracidade das ondas, encontro-me submerso. Mergulho e acendo, como uma flor que desabrocha de dentro para fora das águas. Minha pupila eclode lírios nas estrelas e na terra, a esferográfica grita, ondas sonoras, impacientes e tremendas. Agora há em mim o eterno lugar do haver, as tremendas vertigens da cama, entre a cama e o anoitecer, o jazigo límpido e feroz de um espírito em chamas, sobre a faca e o garfo sonha um menino. Pés que caminham sobre brasas, rajadas de palavras e vento no tsunami dos sentidos, mergulha nas estrelas e ressurge impávido pelos cintilantes horas do agora.
Não me deixe sonhar, pois ao longe queima um horizonte e eu não mais poderei tocá-lo, apenas ponderá-lo entre versos e vértebras, no impactante frenesi do momento. A queda é um sonho, é um sonho, é um sonho. A queda é um sonho, é um sonho, é um sonho. No fundo, só um destino vago. E os olhos, esses dois globos que orbitam 24 horas por dia, ora dormindo, ora acordados. São dois viajantes à procura de um azul em tão indistintas paisagens. Viro-os para lá de si, para o interior. Tomo o que é para aí onde a viagem se faz necessária. Solto, portanto, os pássaros do silêncio, para que me rasem por dentro do corpo. Sua droga meditativa, seus entorpecentes mágicos. Deixo as mãos curiosas da retina lavarem-se nesse rio, que é o sangue sangrando em seu venal caminho. Acalentarão a alma que me é distante e nevoada. Por que razão me é dolente esta substância? Pergunto. Se é somente aí onde eu vivo, e me guardo e me transfiguro para o que a vida me elege como desafio. Por que então tanto castanho, tão plúmbeo este corpo que sou? Deus que é puro e onipresente não me chegará, certamente. Não tocará as minhas feridas, porque a mim, ele é-me só possível quando a alma empresta essa função comunicativa, para que se traduzam os meus choros em minhas poucas alegrias, num gesto que comova o divino. Por isso deixo que esses potros, que são os meus olhos, sigam a estalagem, que é o coração. Talvez aí encontrarão um pouco da beleza que me é imprescindível para viver. E se me acontecer lograr esse intento, serei entre tantos o mais feliz peregrino. Há algo de corporal no poema. Poema este que, por sua vez, se alimenta do papel. O crepúsculo regressa para dentro dos montes, curvando-se perante as janelas estáticas dos meus olhos. Há algo de irreal no tempo da palavra. Uma faca que corta a água vê na palavra uma gota de universo. E a breve saliva que escorre para fora da língua ao pronunciar palavra e poema. A dança dos pés pálidos do corpo recheia a pele de ossos. Dê-me a palavra e eu formarei um poema em estado de graça. Um refúgio subversivo que recolhe o pranto para dentro do verbo. Dê-me a razão vestida de absurdo, que eu criarei um Deus em vertigem. Dê-me algo para rasgar os céus parado na ponta das minhas asas. Há algo de poema no corpo fendido. A quimera dos traços do corpo só pode ser traduzida pela palavra, formando assim um poema. Poema que é corpo e palavra escassa, que perde os sentidos e lança um olhar de repente frio, de repente quente, sobre a faca. Faca esta que corta o corpo e a palavra, formando em si também um poema.
para acabar com qualquer rastro de intermitentes dúvidas. O poema é a estrutura do corpo e a palavra é um grão de areia à beira-mar, que timidamente constrói o corpo. O corpo em queda, meteoro de poesia, como um raio emergindo sobre uma terra devastada. Não te quedes, amor, no núcleo estrelar da noite. Ao sol amplo subindo no vagar das manhãs, vim de espreitar, aqui dentro do meu sonho. Mas antes reparte este pedaço de pão que detenho por entre as mãos. Note a fome de todas as fomes e, atenta, perscruta o respirar dos poros, o sangue em fuga ao ciclo inicial, ao núcleo de fogo imerso no meu ser. Estende-me as tuas mãos, água para minha sede, a vagem escolhida para a provisão dos sentidos. Vê, há tanta coisa ainda dentro do meu sonho, esta previsão aberta ao limite, mas fecha, por favor, as persianas, pois há um mundo que só nos cabe aqui dentro deste frágil aposento, o coração. A queda é um sonho. A queda é um sonho. Se tombam as pálpebras no leve sono da noite, 1500 vagalumes acendem o lume do momento. Sou como um martelo, despontando gritos. Suo no calor hermético das horas, entre a vigília e a vírgula. Explodo adjetivos, fazendo nascer a subversão do tempo, pois se caem pedras pelo oceano do agora, 1500 vagalumes acendem o lume do momento. É tarde demais para enclausurar-se dentro de si mesmo. A parte disso tudo, o sabor rosa da planta dos pés fulgura. O café acabou, a colher sonha sobre o copo vazio. 1500 vagalumes acendem o lume do poema, ardendo em paixão. Sobre meu colo, a esperança sonha, dentro do vazio das sombras. Repartíamos por igual a maçã, para cada pedaço um coração. Povoávamos os lugares onde carecia a sombra, e de onde hoje a luz da memória nos visita. Como num truque de mágica penetrávamos os arcos mais secretos, e o dia ia até onde consentisse a alegria. De manhã caçávamos os pássaros com os espelhos, de tarde os raios aéreos, as laranjeiras. O sol despontava da ponta dos nossos lábios, e o universo inteiro girava na roda das bicicletas. Meninos, está na hora do almoço. Nunca demos ouvidos à serpente. Mãe, por que Deus expulsou-nos da nossa infância? Tombam os lírios e as rosas. Tomba a água que escorre pela minha boca. Tombam as pétalas. Tombam os arvorezos e os chiados do horizonte. Tomba a pele escura da noite. Tomba a ternura das folhas. Tombam as orquídeas
e as açucenas. Porque o dia se abre à noite. Porque o dia anoitece os dentes cariados das maçãs, como peixes que engolem nuvens. Por um momento, um milésimo de tempo, a umidade da terra sobe sensacionalmente sobre minha carne, exprimindo a calma chama das chuvas. Tombando-se despedaçam as mil ideias frias ao longe, como se não conhecessem todos os relâmpagos prateados que compõem a minha existência. Dentro das horas, pelo imenso vulto da noite, sei que sobram as palavras com que dizer de novo amanhã. Sei de um país, um longo caudal de estrelas, e rogo que não entres nele com essa pressa em apagá-las. Demora nesse pedaço de cinza o último rumor do fogo e vê como as aves vão longe, vão altas. Os corvos do mar cantam sobre os peixes a fome de uma terrestre moradia. Eu quero por casa os teus lábios, teus frutos de incenso e de sândalo. As árvores vestem-se de sol, vestem-se de chuva, e as mãos descobrem o seio mais maduro. Não me deixes, pois morrer à porta do desejo. Vela com o verde dos teus olhos este corpo de água que sobre o teu rosto passa. Cobre-me com o mesmo lençol de sílabas com que cantas o nascer de um novo dia. Tua palavra me alimenta, e quando digo amor, digo esperança. E quando digo esperança, digo fogo, o fogo que chameja e não se abala com o vento, o fogo que se alimenta desse mesmo vento. Teu silêncio me fustiga, um adeus quieto permeando meu coração suspirante. Eu quero tocar a pele rachada do teu pescoço, ser o navegador pelas intempéries da tua efemeridade. Pois tua palavra me alimenta, e agora cai o outono, e a loucura não é nada mais do que um diamante enterrado nas curvas da razão. E quando digo que te amo, digo estrelas, latejando no céu escuro, na cavidade mais minuciosa das cavernas da noite. Matéria escura inundando o sonho, porque tua palavra me alimenta. E quando digo que te amo, eu digo esperança. Descrevo para ti uma flor, e as mãos abrem a frescura das pétalas. Os seus lábios avermelham-se de doçura e risos. Só eu sei a árvore de onde és. O amor é o teu outro nome, e trazes dentro o milagre de certas aves, a ternura com que afasta as nuvens para que não chova tanto por dentro do coração. Por ti acordam as manhãs mais claras do que as águas de todos os rios, e é por ti que o guerreiro exclamou. E quando a música acabar, o sangue se tornará os versos da nossa orquestra sobre a derrota dos nossos inimigos. É por ti que escrevo as luzes no poema e os livros acendem-se no teu rosto. As palavras atravessam, vagarosas, o céu como aviãozinhos de papel, que recolho no teu corpo quando as malas estão prontas para a noturna jornada. Uma figueira cresce na ponta do meu nariz. A madrugada se deita sobre os meus olhos e a viagem começa, remando só sobre o tempo e o espaço que palpitam no ritmo do peito. Se me dissessem antes que a lua seria a deusa dos incontáveis milagres de uma colher, eu jamais acreditaria. Só quem penetra em uma colher é capaz de entender a galáxia. Uma figueira cresce sobre o orvalho que pinga. Cada gota se deita e desliza sobre a carne do poema. Há na noite um dilúvio de astros, histerias de nebulosas. Uma figueira cresce quieta, calada, sobre a ficção de todas as coisas, e pinga o orvalho na terra úmida e indefectível. Eu queimo, como se suplicasse rosas no centro da coisa toda, hemorragia de luz e etc.
Esquivo-me dos pássaros em debandada do poema. Atearam fogo na floresta interior das palavras. Há uma nuvem de silêncio por sobre a úmida língua da chave, e amanhã é um mercador de luz contrafeita. O que nos sobra das cartografias desta cidade desabitada? Escrevo corda e a corda prende desde os pulsos ao pensamento. Atravessa impaciente a ossatura das palavras. Outrora ouvia-te nos longos corredores da tarde, com os passos imitando o lento movimento das sombras, e as portas se abriam à mínima suspeição do teu cheiro. Dobravas os joelhos para que se assentassem os ombros deste cansaço e bebias de um só trago as águas que o medo acarreta das fontes. Agora são as cadeiras quem cala e espera que a imagem da tua ausência se despeça, e no que era a casa da ternura e do riso, só a triste memória persiste nos espelhos, e o véu do abandono cobrindo o vazio que as aranhas tecem. O espelho não parece refletir a minha imagem. Não me encontro no reflexo melancólico enegrecido por trevas brancas. Lacrimosa. As nuvens descem à altura do nariz. Me perco na nebulosidade veemente que circula a minha respiração. Sufoco. A poesia sou eu. A poesia somos nós. A quintessência quimérica daquilo que não se consegue dizer. Expressões inefáveis de signos e símbolos para dizer exatamente aquilo que não se é conhecido. E aquilo que se é conhecido é dito de forma mística. E eu durmo sobre alpendres, no cume da letra T. Eu descanso, à beira do abismo inenarrável, inóspito. A minha fala é confusa, poesia. O fluxo dos pensamentos me foge como baleias cinzas, nadando pelo céu, mugindo. Um unicórnio pousa na ponta do meu ego, afável, e o êxodo dos pensamentos estranhos a mim urra e caminha para um outro deserto. Sinto um aroma de eucaliptos pairar sobre minha cabeça mergulhada em lodo. É tarde demais, o tiro já foi disparado, o último ato encerrou a peça de plástico. Porque peixes-boi nadam sobre minhas costas, erigindo um arrepio sobre meus pelos. Porque, sem razão, despido de sentido, a lâmpada estoura e os cacos ferem meus sentidos, sobrecarregadamente insana e estranha que ginga e sombria a civilização. Deixe ao menos um segundo reservado para a morte, pois a morte acontece fora do espaço-tempo, e eu farei de ti um Deus que dança. O que me fascina na noite é como a certa hora a líquida substância do escuro se mistura ao tempo, ao barro, a toda a matéria visível e invisível. Desconfio que é quando durmo e é nesse exato momento que tu entras. Chamo pelo teu nome, como poderia chamar-te simplesmente por Pai? Esta mesmíssima palavra que não a pronuncio passa um quarto de século. Mas tu chegas e as palavras brilham, e com elas o nome dos filhos que persistem sob a vastidão da terra. Sob essa pálida luz nos abraçamos, mesmo que eu saiba que durmo e que ao acordar o horizonte vergará sombrio, como no resto dos dias. Não nos constrange que tenhas aberto a pesada página do livro dos mortos. Não tinhas culpa. Pelo contrário, ensaiamos um riso porque já não sabemos onde buscar as lágrimas e admiramos-nos a carne intacta em meio a tanta podridão do mundo. Astuto como sempre, não me advertes que sonho e sequer narras as antigas histórias de embalar. Insistes em olhar as estrelas que nos são familiares e contamos a longa lista dos nomes daqueles que se naufragaram com os ventos de setembro. Aqueles com que as armas apagaram o espanto no rosto e brindamos a nossa tribo, e aqueles que antecederam os nossos passos sobre a terra, sobre os mares, sobre as praças, sobre as cidades inteiras. Voltamos às mesmas bibliotecas, onde aprendemos o idioma do amor, com as mesmas lâmpadas sobre as quais morrerei, e seguirão os teus netos com os improváveis manuscritos que só a poesia dirão respeito. O que me fascina na noite é quando desperto deste engano, constato que o teu rosto resiste ao esquecimento.
Eu te dou a palavra rosa, não a flor, não a cor, mas a palavra rosa. Faça o que quiseres com ela, pinte-a de todas as cores da aquarela, enfeite-a com pontos e vírgulas, com suspiros, enfeite-a com ramos, com outras palavras, mas que ela continue sendo a principal, a protagonista da sua história. Eu te dou a palavra rosa porque ela não morre, e podes plantá-la no jardim do teu íntimo, ao lado do teu coração. Ah, como ela irá florir! Mas não esqueça de podá-la quando necessário for. Eu te dou a palavra rosa e não aguardo nada em retorno. Rosa. R-O-S-A. Faça o que quiseres com a palavra, mas lembre-se de que quem a proferiu fui eu. Antes da tempestade, antes da escuridão ofuscar teu brilho. Porque seja como for, a rosa é tua e somente tua. Eu não posso te dar mais nada, e por isso espero que a palavra rosa seja o suficiente para inundar o teu cálice de amor e transbordar teu corpo em sombras.